Olha, a partir de 7 de maio, o uso de máscara será obrigatório para quem circular pelas ruas aqui do estado de São Paulo. A medida vem no momento em que algumas cidades vivem uma expectativa de flexibilização da quarentena para a semana que vem. E quem fala mais sobre isso, gentilmente nos atendendo, médico infectologista, coordenador do Centro de Contingência da Covid-19 aqui em São Paulo, Davi Wipp. Doutor Davi, mais uma vez, bom dia, obrigado sempre por atender a Jovem Pan. Bom dia a todos os nossos ouvintes. Doutor, é claro que a área do senhor é a área da saúde, mas há dúvidas de como que essa fiscalização em relação às máscaras será feita. Essa fiscalização será feita, mas de qualquer forma, a máscara sendo usada por todo mundo, na rua principalmente, qual é a eficácia, a importância de se usar as máscaras? Eu tenho dito que o limite da máscara não mudou, ela não modifica 2, 3 horas, ela precisa ser trocada, mas a emergência sanitária prevalece. Hoje em dia, nós entendemos a máscara como um meio adicional importantíssimo para tentar conter, na medida do possível, a transmissão de pessoa a pessoa. Então, sendo que é uma medida acertadíssima, adicional, tem que saber usar a máscara, ficar olhando, tem que treinar como põe, especialmente como tira a máscara, mas eu acho que é uma medida importante que vai servir para todo o estado de São Paulo. Doutor Davi, nosso Augusto Nunes faz a próxima pergunta. Doutor Davi Wipp, Augusto Nunes. Augusto. Bom dia, doutor Davi. Eu queria saber o seguinte, se essa a queda sucessiva que vem sofrendo há 6 dias, o número de mortos, significa uma tendência. Se pode ter sido iniciada aí a queda, né? Da curva. Bom dia, Augusto. Eu acho que precisamos esperar hoje, amanhã, por conta que o sistema epidemiológico em final de semana prolongado, ele é um pouquinho mais lento na incorporação de dados. A expectativa ótima é tudo que nós queremos, que caia o número, a curva de mortos e de infectados. Mas eu prefiro esperar hoje, amanhã, para nós termos um dado mais definitivo. Habitualmente, esses finais de semana mais prolongados tem uma redução do número de dados porque o sistema ele é mais grande. Então vamos esperar as próximas horas, tomara que seja desse jeito. Doutor, antes de passar para o Constantino, eu aproveito a pergunta do Augusto. Decepciona o senhor a quantidade de pessoas que desrespeita a quarentena aqui em São Paulo? Preocupa mais do que decepciona. Nós temos dados e curvas, algumas vamos apresentar hoje da coletiva da saúde, 12:30, que mostra que este contingenciamento, esse distanciamento social é definitivamente relacionado à melhoria das condições epidemiológicas. Você diminui o número de infectados, você diminui o número de doentes e de mortos. Qualquer coisa abaixo de 50% é muito preocupante, entendendo que isso é um grande sacrifício da população. Nós entendemos, mas infelizmente neste momento não há plano B. Você não tem vacina, você não tem medicamento. É o que temos e é o que está funcionando. Doutora, a pergunta de Rodrigo Constantino agora. Constantino. Bom dia, doutor Wipp. Há menos de um mês atrás, a OMS não recomendava o uso de máscara generalizado. E depois, em algumas semanas, a gente baixa uma medida de cunho, digamos, um pouco autoritário, obrigando todos, entenda a situação. Mas a pergunta que eu lhe faço há muita incerteza sobre isso? A gente está tateando no escuro, a OMS vem falhando mais do que acertando. Qual é a análise que eu posso fazer disso? Doutor Davi, não ouviu a sua pergunta, Constantino, mas eu repasso para ele. O Constantino perguntou, doutor Davi, sobre, em relação, claro, ao uso das máscaras, que a OMS há algum tempo não recomendava o uso generalizado das máscaras. Diga, doutor. Eu não ouvi a pergunta inteira, mas eu acho que é o não uso da máscara há um mês atrás. Isso. Exatamente. A máscara continua dizendo que tem limites. E naquele momento, a indicação do uso de máscaras era para pacientes com sintomas. Mesmo porque competia com os profissionais da área de saúde que precisavam dessas máscaras. O mundo mudou. O aprendizado evoluiu. As pessoas perguntam, mas o que vocês erraram? Nós todos. Ninguém errou. Nós estamos no aprendizado diário.
surgiram novos tipos de máscaras, inclusive essa de tecidos. Vários empresários, profissionais de diversas áreas, pessoas interessadas em fazer máscaras em pano e doar, então passou a ser um mecanismo de proteção importante. Era de um jeito, ficou de outro, como o mundo. O mundo era de um jeito, virou, hoje é um mundo diferente. Doutor, eu queria fazer uma pergunta para o senhor sobre os leitos de hospitais. Os jornais hoje trazem, inclusive, uma ideia da prefeitura, uma possibilidade, no caso da prefeitura aqui de São Paulo, projetar uma projeção de uso até de 20% dos leitos disponíveis na rede particular. Ou seja, há uma discussão sobre se os leitos particulares, os públicos, podem virar uma coisa só em meio a essa crise. O Brasil é muito desigual, o senhor sabe muito bem disso, mas qual que é a possibilidade de tudo virar uma coisa só nesse período, doutor? É, aqui no estado, o secretário Zezique deixou claro, inclusive, a hierarquia. Primeiro, nós vamos usar os leitos do estado. O estado de São Paulo tem 103 hospitais. Se isso não for suficiente, nós vamos usar, e através de contratualização, de conversas, os leitos dos hospitais de Benemerência, Santas Casas, e, por último, seriam os hospitais privados. Nós estamos fazendo todos os esforços para que o Estado dê conta. Inclusive, com a chegada de 3 mil novos respiradores, nós poderemos ter muitos novos leitos. Então, a tendência é você querer que o Estado, nas suas formas de atendimento, consiga enfrentar essa pandemia. Agora, vai depender muito do aumento do número de casos. Se você tiver um aumento que o sistema não suporta, você hierarquicamente vai usando os leitos na medida do possível e da necessidade. Doutor, rapidamente, é impossível saber quando se dará o pico, se nós já estamos no pico, até o fim do mês haverá o pico aqui em São Paulo? Com toda certeza nós estamos na parte ascendente da curva, objetivando o pico. Nós estamos tendo um número importante de novos casos e estamos muito atentos para que o sistema dê conta desse pico. Estaremos enfrentando uma montanha ou o pico do Everest. Doutor, e só para a gente fechar, claro que o senhor é um homem da área da saúde, mas é um gestor público também, conhece muito bem a situação dos hospitais, já foi secretário aqui de saúde de São Paulo, e os jornais especulam muitas vezes uma possibilidade do nome do senhor para concorrer ao governo de São Paulo. Sinceramente, doutor, no caso seria para a prefeitura, mas se João Dória deixar o governo do estado, pode abrir uma lacuna, talvez. O senhor tem alguma aspiração política nesse caso, doutor? Conhece há 40 anos, eu ouço essa história há 40 anos e não há qualquer possibilidade de eu disputar qualquer cargo, nenhuma possibilidade. Eu sou um técnico, sou experiente, ajudo hoje o governo de São Paulo pro bônus e a minha vida pública se encerrou há um ano atrás. Hoje eu sou reitor da Universidade do ABC e ajudo o governo do estado de São Paulo. Nenhuma possibilidade de candidatura a qualquer cargo. Doutor Davi Uipe, mais uma vez, muito obrigado por atender a Jovem Pan. Continuaremos nos falando. Até a próxima. Bom trabalho. Muito obrigado. Bom dia a todos.